Fala aí, pessoal! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Yuri Ribeiro e hoje eu tô aqui novamente para falar sobre Star Wars. É, pessoal, falta pouco tempo aí pro lançamento do episódio 9 e realmente tem várias coisas que podem acontecer nessa sequência. Para quem já me conhece aqui do canal, sabe a minha opinião sobre Last Jedi. É um filme mediano, eu odiei várias coisas. Tem seus pontos fortes? Sim, mas ao meu ver tem mais pontos negativos. E um dos motivos de eu estar bem ansioso para essa sequência é que o J.J. Abrams está de volta para dirigir esse novo filme da franquia. E para quem não sabe, foi ele que dirigiu o episódio 7, que na minha opinião é a melhor coisa que a Disney lançou de Star Wars ultimamente. E também é uma coisa meio especial, né? Porque foi a volta da saga pro cinema. A gente ficou tantos anos sem nada de novo da série que quando volta eu até me lembro do arrepio que dava quando aparecem aquelas letras descendo ali no início. É até meio difícil de expressar os sentimentos quando a gente vê aquilo, porque Star Wars é a franquia assim que eu mais gosto nos cinemas. Eu sou fã da Marvel também, da DC. Mas eu acho que Star Wars tá uma coisa acima. É a maior franquia do cinema, ao meu ver. Só que hoje eu vim aqui abordar mais sobre uma personagem específica, a principal dessa nova trilogia, que é a Rey. Após o último trailer que foi lançado, tiveram várias teorias que saíram sobre a personagem. Porque no final, para quem não se lembra, ela apareceu com um sabre de luz vermelho, dando a entender que ela foi para o lado negro. Mas eu já dei a minha opinião aqui sobre isso em um dos meus últimos vídeos. E não, galera, eu não acho que ela vá atrair os Jedi. Aquilo, pelo menos para mim, é apenas uma visão. Igual a gente teve coisas bem semelhantes no episódio anterior. Há quem diga também que aquilo é um possível clone criado pelo Imperador, mas eu particularmente acho que não. Mas uma das coisas mais interessantes aí sobre a Rey, que deve sim ser abordado nesse filme, é a origem dessa personagem. Mas aí você pode estar dizendo, isso foi revelado no episódio 8. Eles eram apenas dois bêbados em Jakku, que abandonaram a filha. É, mas segundo as notícias e as últimas informações reveladas, parece que aquilo foi só uma mentira do Kylo Ren. Você tá falando sério? Ih, rapaz. E a verdade virá à tona nessa sequência. E a gente precisa lembrar que o episódio 8 foi dirigido pelo Rian Johnson, que é outro diretor. E a gente não pode se esquecer que anteriormente o J.J. Abrams já havia meio que abordado sobre o passado da Rey, com um pouco de mistério, dando a entender que tem algo de especial. Por exemplo, em uma cena no Despertar da Força, que o Han Solo tá conversando com a Maskanata. Na hora que ela pergunta quem é a menina para ele, a cena corta rapidamente e a gente não fica sabendo, dando a entender claramente que tem algo de especial com a personagem. Ou ela é uma Skywalker, ou ela é uma Kenobi, alguma coisa tem que ser revelada nesse filme. E segundo as notícias que saíram há pouco tempo, teremos sim uma abordagem sobre o passado dela. Isso eu tenho certeza que alguma coisa será mostrada. Tem até teorias dizendo que ela é uma filha do Palpatine, que ele próprio manipulou a força para a menina nascer, igual aconteceu algo parecido com o Anakin. A mãe dele disse que simplesmente gerou o filho, não tem pai nenhum. Pode ser que venha acontecer algo parecido, semelhante nesse episódio 9. E além do mais, foi revelado também que esse novo filme da saga vai encerrar a franquia Skywalker. Vai terminar essa história. Ou seja, eu acho que a personagem principal tem que ter alguma ligação com eles de alguma forma. E esse é meu palpite. Ela tem sim algo de especial. Não me diga. É, gente, falta pouco tempo aí para essa sequência. Eu não vejo a hora de assistir. Apesar das últimas decepções com Han Solo e Last Jedi, eu quero ver qual que vai ser o desfecho desses personagens. Do Finn, da Rey, Paul Dameron. Inclusive, também teremos abordagem sobre o passado do Paul Dameron. Segundo as notícias que saíram, isso vai ser uma das coisas abordadas em Ascensão Skywalker. Mas agora eu quero saber de vocês. O que é que você
você acha que tem de tão especial no passado da Rey? O que será revelado pra gente em Ascensão Skywalker? Comenta aqui embaixo o que você acha, que além disso a gente pode trocar uma ideia. Se você tá conhecendo Coisa de Cinema por esse vídeo, não perde seu tempo e já clica aqui embaixo nesse botãozinho vermelho, ative o sininho e me siga nas redes sociais, que assim você fica por dentro de todas as novidades de Star Wars, da Marvel, DC, desenhos, animações, tudo isso e muito mais. E nas redes sociais também você acompanha as notícias do Mundo Nerd em tempo real. Os links vão estar aqui na descrição. Não perde seu tempo e vai lá. Uma forma de você me ajudar muito aqui no YouTube é compartilhando esse vídeo com seus amigos. Compartilha com pelo menos um, que já faz uma diferença enorme. Mas então foi isso, gente. Obrigado por assistir e valeu.